Karantin. Que levou o dedo no faix. Ah, malandro! Tchá! Ele não vai. É nome da lei. É, é. Dá com o rancho felizinho que tá na gaveta ali, ó. Ah, nossa! É, é. Oxi! A vizinha vai, não. É, é. O senhor está enfiando na lei. O moleque com a vovó, dão cozinha. É, Alela cara por lo, chama ni suluana zaki.